Esse é o cápsula e nós vamos falar sobre a monetização do Twitter. Que tem gente ganhando 40 mil dólares em um mês, ou seja, 200 mil reais em um mês, fazendo tweets, publicando tweets. Olha que coisa, né? É um bom emprego isso daí no final das contas. Vamos entender como é que funciona essa monetização do Twitter, onde é que o Elon Musk quer chegar com isso e. Como que isso daqui pode mudar muita coisa nas redes sociais também, né? Essa notícia foi sugerida por anarco-bolsonarismo, travando e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, o Twitter decidiu remunerar criadores de conteúdo. Já tinha essa proposta há algum tempo. Funciona da seguinte maneira: quando você clica num tweet qualquer que você acompanhe ele, o, o, o Twitter bota alguns anúncios eventualmente junto com as respostas. Esses anúncios, se o seu tweet tem anúncios ali embaixo, ele pode acabar, é, uma parte dessa receita de propaganda pode acabar revertendo para você. Né? E, embora seja é o mesmo esquema do YouTube, né? ou seja, embora seja uma merrequinha que cada pessoa. Ganha né, um vídeo visualizado no YouTube, é uma merreca, mas quando você junta um monte de gente, se você tem uma boa base de seguidores no YouTube, você pode ter realmente resultados de monetização significativos. Né? Pelo que eles estão falando aqui, a conta que mais teve aqui ó, para ser elegível, os usuários precisam assinar o serviço Blue com pagamento de 8 dólares por mês e ter pelo menos 5 milhões de impressão por mês. Em suas postagens, né? Eu ainda tô longe disso, ainda tenho 500 mil impressões por mês. Vamos tentar melhorar isso daqui. De repente, a gente chega aí em 5 milhões de impressões, já é um valor razoável, né? Os relatos é, é, que circulam no aplicativo falam de valores pagos a influenciadores entre mil dólares e 40 mil dólares. Ou seja, mil dólares por mês não é muita coisa, dá cinco mil reais por mês, mas já dá para se manter. E 40 mil é, por mês, poxa, é uma boa grana, né? É, quem ganhou 40 mil, que foi a maior conta, né? É justamente o fundador da criptomoeda Dogecoin, que faz uma, é muito ativo na rede, falando de criptomoedas e coisa e tal, né? Enfim, a empresa não deixa claro se existe uma faixa para pagamento, qual que é o cálculo usado para definir os valores. Ah, isso é igual o YouTube também, é tudo tudo uma caixa preta lá, mas o dinheiro no final cai, né? É, estamos expandindo a nossa oferta de monetização para criadores para incluir o compartilhamento de receita de anúncio. assim, isso é importante. por quê? porque já havia a monetização do seguinte tipo: você tem o seu o seguidor e tem um seguidor especial que você é, ele te paga todo mês uma ajuda, né? então se você quer ajudar a pessoa que você segue você clica nesse botão especial e você já já teria uma monetização nesse sentido. então eles ampliaram o processo agora, né? É, o pagamento vai ser feito em influenciadores baseado em países onde o, a, o aplicativo de, aplica, de pagamento de Stripe está disponível por meio do qual os valores serão depositados. Né? Além disso, eles devem passar por um processo seletivo sujeito a revisão humana, que não está com inscrições abertas. É, eu sei disso. Eu, eu, você vê que eu, eu fiz o meu pedido de monetização lá atrás, é, até hoje não aprovaram o meu pedido, né? A ideia aqui parece ser bastante justa e é o que fez o YouTube crescer de fato. Por quê? O que acontece nesse caso? Você dá um incentivo, mesmo que seja um incentivo pequeno, as pessoas tendem a se esforçar mais para produzir conteúdo, para gerar conteúdo para a rede social, conteúdo de boa qualidade, e com isso você atrai usuários para sua rede social. Então é uma coisa que todo mundo ganha nessa história, né? É, já tem gente criticando, evidentemente, já tem o pessoal da esquerda falando que é, Elon Musk está pagando para influenciadores da direita para publicarem coisas. Não, não está. É qualquer qualquer um que tenha 5 milhões de, de seguidores, de, de impressões de tweets, consegue receber a monetização. Inclusive, o cara que está ganhando mais, que é o Billy Marcos, ele não é um cara de direita, ele é um, gosta de criptomoedas, né? Tem gente da esquerda que gosta de criptomoedas também. Não existe uma distinção nessa coisa aí, não, né? Essa ideia de que uh, o Twitter está indo para a direita e coisa e tal, isso é uma ilusão da esquerda. A esquerda que está preocupada por quê? Porque o Twitter antes estava indo para a esquerda, estava indo absurdamente para a esquerda. E agora o pessoal não, não vê mais isso. Então eles acham que está indo para a direita. Não, não está. Ele só não está indo para a esquerda como vai o Facebook, como vai o Meta, e como está indo o Threads também, que já está é, bloqueando todo mundo por lá, né? É muito engraçado você ver um rapaz como o Pablo Hortelado aqui no Globo falando que a ideologia está matando o Twitter. O Pablo, deixa eu te falar um negócio: a ideologia está matando o Globo. É o Globo que não consegue mais ter relevância hoje em dia, não consegue mais vender um jornal que seja, justamente porque abraçou a ideologia da esquerda com tanta força mas com tanta força que agora virou uma, uma, uma bota de cimento. Na, dentro do Globo. Né? Então é isso que está acontecendo. Esse pessoal está vendo que a, a, o Twitter virou ideológico. Não, ao contrário. O Twitter deixou de ser ideológico. Ele estava tendendo para a esquerda absurdamente antes do Elon Musk comprar. O Elon Musk comprou exatamente por isso e agora ele está neutro. Tanto que é o que o Elon Musk fala. Ele. ele ele poda os 5% de extremo para esquerda, o 5% de extremo para direita poda, mas deixa o pessoal discutir ali, né? E uh, uh, eu tenho muitas críticas ao Elon Musk, um rousseff um, um do caralho, mas enfim, uh, mas a verdade é isso, ele tem deixado realmente o, o Twitter funcionar bem, né? Aí o cara vem falando aquele negócio aqui, não porque o Twitter... É, está morrendo, porque o, o, o Elon Musk fez um monte de, de decisões empresariais desastrosas que fizeram o valor de mercado da empresa cair para um terço do originalmente pago, 44 bilhões. Não, olha só, o valor da empresa já era muito me menor do que o que ele ofereceu pagar. Na época que o, que o Elon Musk ofereceu 44 bilhões de dólares, a empresa valia uns 26 bilhões de dólares. Ele já ofereceu uma grana que era para conseguir comprar. Só que o Elon Musk teve um problema. Logo depois disso teve um crash na bolsa de tecnologia americana. O Twitter passou a valer ainda menos. Por isso que ele desistiu, né? Ele, ele desistiu de comprar e coisa e tal. Segundo eles estão dizendo aqui, por culpa do Elon Musk, mas não foi, pô. Quando o Elon Musk fez a oferta, se ela tivesse sido feita aceita imediatamente, a coisa teria acontecido. É que depois o Twitter caiu de valor, ele desistiu da compra. No final das contas, acabou decidindo comprar, acabou comprando mesmo assim, e fez um choque de gestão, demitiu 80% dos funcionários. E olha que coisa, não fez diferença. O Twitter continua funcionando muito bem, na verdade, está funcionando. Nunca teve tanta gente usando o Twitter como tem hoje. Então, ou seja, na verdade, o que o Elon Musk fez foi um sucesso enorme. Ah, mas aí ele tem um ponto aqui que é justamente a saída dos, é, dos anunciantes. Muitos anunciantes saíram e o próprio Elon Musk reconheceu isso. Falou que perdeu receita devido a anunciantes que saíram, mas que ele espera recuperar isso ao longo do tempo com confiança, né? O, que, o pessoal saiu justamente por pressão da esquerda, tradicional boicote, é direito deles, ninguém é obrigado a anunciar em lugar nenhum, mas o Twitter acabou se firmando com um outro tipo de receita, com a questão, eh, agora com a questão da. da eh, da monetização, olha como é que isso é uma coisa positiva. Muita gente agora na esquerda tinha torcido o nariz para ter selo azul, né? O pessoal torceu o nariz para ter quem tinha selo azul. Chegavam a fazer uma campanha dizer que tem, quem tem selo azul agora é porque pagou, né? Não, não vale, coisa e tal. De tão chateado que a esquerda ficou, porque antigamente só quem era de esquerda que conseguiu selo azul, né? Agora qualquer um vai lá e faz o acordo. E agora, mais do que isso, você tem o selo azul, você ganha dinheiro com o Twitter. E ganha bem, né? E essa estratégia da Elon Musk funcionou muito bem. Muita gente que tinha ficado reticente com relação a selo azul, meu amigo, já abraçou já comprou o selo azul porque pô, você tem a oportunidade de ganhar dinheiro com o Twitter né é algo que vale a pena no final das contas né é lógico não preciso dizer isso só vale a pena se você tem uma conta que realmente tem muita visualização né a minha não chegou lá ainda mas é, é, eu espero né? de repente o, o patamar para monetizar cai com o tempo ou a gente consegue crescer acima disso né de qualquer forma é uma coisa muito positiva chega a ser engraçado ele reclamar aqui que a relação da imprensa com o Twitter que colocou um robô que responde automaticamente qualquer mensagem com emoji de cocô, né? Por que será, né? Porque será o, o meu caro jornalista que vocês escrevem textos e textos criticando o Twitter e ele fica chateado e não quer falar com vocês, né? Pois é, tá certo, né? E daí ele tá falando aqui, a política de verificação atribuída do selo azul para jornalistas e celebridades, não, para esquerdistas, tá? Todo mundo sabe que hoje em dia que era um clubinho lá de esquerda que gerenciava esse negócio lá dentro, só dava estrelinha para quem fosse de esquerda, né? É, em uma semana, contas tradicionais e respeitadas perderam o selinho, ou deve ter doído, né? Enfim, é, e, e, e usuários mal intencionados começaram a fazer se, a se passar por celebridades. É, mas isso é rapidamente detectado e retirado da, da plataforma, né? A esquerda continua jogando essa como se fosse um problema eterno do Twitter, de pessoas de, do mal se passando por outras, quando não é, na verdade. E uh, uh, relaxou a moderação de conteúdo e coisa e tal. Olha só, né? Fez coro a alegação da extrema direita de que essa política de moderação teria um viés progressista. Ah, para, né? Não, não é possível que esse cara não tenha, não saiba que é isso. É evidente que é, é óbvio que é. É só você ver a, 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 essa moderação de conteúdo que tem das agências verificadoras aí que deixa passar um monte de coisa do Lula, mas Bolsonaro meu amigo, Bolsonaro olhou meio torto ali. Caramba, ele tem 200 fact checking contra o cara, né? É lógico que é, evidente que é. E aí, ele fala que justamente nesse momento da crise da limitação de acesso, a concorrente lançou o Threads, agora acabou. O Twitter já era. O Threads fez 10 milhões de novos usuários em 7 horas e chegou a 100 milhões de usuários em 5 dias, crescendo uma velocidade mais rápida do que o Chat GPT. Será difícil o Twitter se recuperar dessa vida? E depois o pessoal pergunta: por que, que ninguém dá bola pro Globo? Por que, que ninguém leva o Globo a sério, cara? É, meu amigo, olha só o, o, o senhor Pablo. Isso aqui ó, é a busca para o Threads, aqui. Ó, threads e Twitter. Em azulzinho, Twitter, em vermelhinho o threads. O threads no, no auge da popularidade dele chegou a estar maior do que o Twitter em termos de uso. Mas olha só como é que ele já decaiu já aqui. Ó. O Elon Musk está anunciando aqui ó, um aumento de 3% semana a semana. No uso do Twitter, ou seja, de uma semana para outra, o Twitter está crescendo 3,5%. E o mais engraçado é isso daqui, ó. O cara fala aqui, ó. Aqui, ó. Essa aqui é, uma, é um print screen da, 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 do perfil do Mark Zuckerberg na Threads. E fala que a Threads chegou a 100 milhões de, de novos usuários no final de semana e é muito demanda orgânica e não sei o que lá. E nós ainda nem, nem ligamos as promoções ainda. Não acredito que foram só 5 dias e coisa e tal detalhe esse tweet foi há quatro dias atrás o Mark Zuckerberg o dono do threads não posta no threads há quatro dias ou seja ninguém o pessoal entrou lá criou um monte de usuário criou porque eu, eu falei é fácil está no Instagram você cria sua conta no threads e muita gente criou muita gente criou o pessoal tá usando o threads não meu amigo não tá não tá mesmo mesmo o pessoal Esquerdoso do Twitter que muita gente estava reclamando do Elon Musk, falando, não, que absurdo, Elon Musk, não sei o que lá. Aí o pessoal falou, pô, vocês vão para o Threads? O pessoal falou, pô, peraí, mas ir para a plataforma do Mark Zuckerberg? É, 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 é. é meu amigo, a esquerda está tá se agarrando aos últimos fiapos de dignidade que eles têm. É, essa coluna aqui devia se chamar A Ideologia está Matando o Globo. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.